E a novidade fica por conta de Salatiel. Salatiel é do Londrina. O atacante de 28 anos acertou a sua rescisão contratual com o Timbu e vestirá a camisa do Tubarão Paranaense em 2021 para a sequência desta temporada. O Náutico livrou-se de débitos com o atleta e, além disso, manteve parte dos direitos econômicos do atacante. Caso ele seja negociado com uma outra equipe até 2023, as informações detalhadas foram confirmadas pelo executivo de futebol do clube, Ari Barros, ao site NE45. O percentual do Náutico sob venda futura de Salatiel é de 25%. Ele disputará a Série B do Campeonato Brasileiro no sul do país. E o Londrina fez parte da negociação para que o atacante deixasse o alvirrubro. Com a chegada de Guilherme Paiva, que taticamente pode atuar na mesma função de referência, o seu próprio empresário, Anderson Nasralla, já tinha falado da possibilidade de Salatiel sair do clube. Desde sua saída do remo, que o técnico Hélio dos Anjos e a cúpula administrativa do Timbu já estava procurando destino para o atacante e o deixando fora dos planos do Náutico para o ano em vigência. Em 2021, se reapresentou normalmente em fevereiro né, com os demais jogadores, após passagem boa pela equipe do Remo, sendo uma das principais peças do acesso da equipe paraense à Série B num regime de empréstimo. Estava treinando. E ainda fez um jogo pelo Timba. Atuou por alguns minutos na reta final da vitória alvi contra o Veracruz pelo campeonato pernambucano, na vitória do Náutico naquela ocasião, por 3 a 1 Pelo Náutico, Salatiel atuou por 25 jogos, anotando apenas dois gols. E aí, torcedor alvirrubro? Uma boa, né? Salatiel mandando, né? E, é... Se saindo do Náutico, deixando a equipe Alvi Rubra. Outra coisa, o Náutico vai ao mercado para você, contrata um novo nome ou aposta em Guilherme Paiva para o Campeonato Pernambucano ou se preocupa apenas com o ataque para a Série B do Campeonato Brasileiro? Se inscreve, dá o um like nos nossos vídeos. Importante a sua participação através dos comentários. Compartilha bastante esse conteúdo nas suas redes sociais e a gente vai se falando. Até uma próxima!